Fala galera do meu canal, quem me conhece sabe que eu adoro parar e gravar essas grutas que eu encontro pelo caminho. E indo aqui em direção ao salto do rio Caveiras, aqui na cidade de Lages, eu encontrei essa gruta da Nossa Senhora Aparecida. E aqui tá correndo pouca água aqui, mas tinha ali duas saídas de água. Infelizmente, a água é imprópria para consumo. Essas águas que saem de bicas assim são águas muito boas, mas essa aqui tá avisando que ela é imprópria, olha, para consumo. Mas eu parei aqui para gravar a gruta da Nossa Senhora. Aqui o pessoal acende vela, faz orações, faz pedidos. É, ali, ó. O pessoal coloca as velas ali, mas elas apagam porque estão na rua. E aqui temos a Nossa Senhora aqui dentro. Nossa Senhora. História da Nossa Senhora é uma história muito bonita, linda demais, e para quem conhece, eu sempre que lembro da história da Nossa Senhora Aparecida, eu me arrepio, eu fico muito emocionada com a história. Eu vou contar aqui para vocês hoje a história da Nossa Senhora Aparecida para quem não conhece. Então, Flavinha Rodrigues na estrada aqui, parando para fazer esse breve registro. É muito legal, aconselho vocês, sempre que encontrar uma gruta, uma capelinha, imagem de um santo, nas viagens, dê uma paradinha para dar uma descansada, espichar as pernas e fazer uma oração, agradecer. A gente tem que também agradecer e não só parar nas grutas e nas igrejas, nos santuários e nas capelas para fazer pedido, fazer promessa, trocar uma obrigação por algo que você queira. Porque as promessas, na maioria das vezes, o que a gente promete fazer em troca de receber o nosso pedido da espiritualidade é algo que a gente já deveria estar fazendo e não faz. Então, como sacrifício, a gente oferece isso. E não deveria ser assim. A gente deveria simplesmente pedir e agradecer de alguma forma, de alguma maneira, sem precisar colocar uma imposição para que seja atendido o nosso pedido. A gente deveria estar sempre em contato com Deus, com a espiritualidade, sempre jogando para o universo os nossos pedidos, e quando for nosso merecimento, a gente recebe. Não basta fazer uma promessa e achar que por causa disso a gente vai ser atendido. Pessoal, olha que lugar lindo, que lugar maravilhoso. Como eu tenho dito, isso aqui é fantástico demais. Vou ver se eu consigo gravar. Aqui tá cheio de passarinhos. Aqui no chão tava vendo eles brincando ali. Ali nessa plantinha ali tem um. Vamos ver se eu consigo gravar ele. Provavelmente ele vai fugir. Ó, saiu. Mas algo que eu falo sempre é que a gente deve se conectar com a natureza. Não tem nenhum barulho aqui a não ser a minha voz e o barulho da natureza. Olha que fantástico. Olha isso. Como que a gente não vai estar integrado com Deus num lugar desse? É muito maravilhoso. Então, inscreva-se no canal e ative as notificações para acompanhar os vídeos que eu estou fazendo aqui na região de Lages. E também acompanhe agora a história da Nossa Senhora Aparecida. Bora lá!